I say that love isn't something we invented. It's observable, powerful. It has to mean something. Love has meaning, yes. Social utility, social bonding, child rearing. We love people who have died. Where's the social utility in that? None. Maybe it means something more, something we can't yet understand. Que amor é esse? Por que todo mundo busca esse amor inútil? E por que às vezes eu tenho a impressão de que ele não existe? O que define uma pessoa? Duas coisas. Inteligência, a capacidade de entender, e vontade, que é o ato de querer. E o que isso quer dizer? Quer dizer que eu não ajo por puro instinto. Eu olho para o mundo ao meu redor e entendo. Isso é bom, aquilo não. Isso é verdadeiro, aquilo não. Inteligência, capacidade de entender. Isso eu quero, aquilo não. Vontade, o ato de querer. E essa capacidade de entender e querer é o que faz de mim uma pessoa. Por exemplo, se eu, uma pessoa, entendo que passar no vestibular é bom, e eu quero passar no vestibular, como eu vou fazer isso? Eu vou usar as minhas economias para pagar um cursinho, eu vou usar bons materiais, vou usar uma boa cama para descansar, vou usar de uma boa alimentação, vou usar os meus colegas. Calma aí, usar os meus colegas? Tem alguma coisa errada aí, não tem? Eu posso usar os meus colegas? O que quer dizer usar, afinal? Usar um objeto e enxergá-lo não como um fim em si mesmo, mas como um trampolim para eu chegar àquilo que eu enxergo como um fim. E aí, qual é o problema de usar os meus colegas? Eu ignoro o fato de que eles também são pessoas. É como se eu dissesse, olha, esses seus fins aí, ninguém liga pra eles, o que importa são os meus fins. Se você também quer passar no vestibular, pra mim tanto faz, o importante é que eu consiga passar. Percebem que tem algo de muito errado aí? Essa é a lógica do utilitarismo. Na lógica utilitarista, meu referencial absoluto de bondade é a utilidade e o prazer. O que isso quer dizer? Quer dizer que eu entendo que tudo aquilo que me dá prazer é bom. E tudo que eu puder usar pra chegar lá é útil. É como que um bem intermediário necessário pra que eu alcance o meu bem final, que é o prazer. Bom, isso em alguns momentos vai exigir que eu passe por cima de algumas pessoas, mas tudo bem, é a vida, não dá pra todo mundo ser feliz. Percebem que essa lógica utilitarista me transforma num tremendo egoísta? Por quê? Porque o prazer é subjetivo, é algo que eu sinto, que eu experimento. E se eu oriento a minha vida, as minhas escolhas, pelo tanto de prazer que elas vão me proporcionar, eu naturalmente acabo olhando só pra mim. Me transformo num tremendo egoísta. Essa cadeia do utilitarismo só se quebra quando eu consigo enxergar na outra pessoa um bem maior do que o meu prazer. A pessoa não é boa porque serve pra alguma coisa, porque me traz algum prazer. A pessoa é um bem em si mesma, e todo o resto tem um valor menor. Não quer dizer que os meus colegas de cursinho não possam me ajudar a passar no vestibular. Percebam, enxergar na outra pessoa um bem maior do que o prazer ou o bem que ela pode me proporcionar. Faz sentido, né? Mas é difícil esse negócio, enxergar no outro um bem maior do que o prazer que ele pode me proporcionar. Existe um lugar onde isso é especialmente difícil. É justamente lá onde eu encontro talvez o maior prazer que Deus quis me proporcionar. No campo da sexualidade. Dos nossos relacionamentos mais íntimos. Quanto maior o prazer ou o bem que o outro pode me proporcionar, mais difícil é de enxergar no outro um bem maior do que o prazer que ele pode me proporcionar. Geralmente, tudo começa quando através dos sentidos eu percebo o outro. Eu tô andando na rua e de repente eu vejo vindo na minha direção a garota dos meus sonhos. Eu percebo que ela é bonita, ela se veste bem, ela tem bom gosto. Quando ela passa, eu sinto o perfume dela, mas ela passa e eu continuo meu caminho. Essa atração é quase que um instinto natural. Eu sinto, eu percebo. Eu não conheço quase nada daquela garota, mas ela me atrai. E essa sensação geralmente está muito ligada a um bem ou um prazer que eu imagino que essa pessoa possa me proporcionar. Mas vamos supor que logo depois que a garota dos meus sonhos passou por mim, algo me disse que eu precisava fazer alguma coisa. Eu paro, respiro fundo, me viro, na esperança de que não seja tarde demais. E quando eu vejo, ela para e olha pra mim também. Os astros se alinharam, fui correspondido. Quer tomar um refri? Breja? Suco? Um café? A partir do momento em que eu começo a conhecer um pouco melhor a pessoa, os seus valores... Caramba, que incrível, você também toma sem açúcar! E mesmo que esse ainda seja um conhecimento muito superficial da pessoa, surge uma atração afetiva. Essa afetividade também é espontânea, involuntária. É o lado emocional que começa a despertar. Nessa emoção já existe uma semente de racionalidade, algo que aponta pro que é bom e verdadeiro. Mas eu ainda idealizo muita coisa. Ainda tô muito preso no subjetivismo dos meus sentimentos. E aí eu corro o risco de usar o outro para suprir a minha necessidade de afeto. E isso também é utilitarismo. São João Paulo II fala de dois tipos de amor. O amor de concupiscência, eu desejo o outro porque ele me faz bem. E o amor de benevolência, eu quero o bem do outro, não espero nada em troca. A atração sensual e a atração afetiva fazem parte desse amor de concupiscência. A pessoa me atrai porque ela me faz bem. Percebam que não tem nada de errado com isso, Deus criou essas coisas todas. Mas esse amor de concupiscência é ainda um amor incompleto, falta algo. E se eu me deixar levar apenas por esse desejo do outro porque ele me faz bem, eu inevitavelmente vou acabar enxergando no outro um meio, um mero objeto que eu uso. O amor de benevolência, por outro lado, nasce quando eu reconheço o valor objetivo do outro como pessoa. E esse amor nasce de uma consciência bem formada. Uma consciência formada de acordo com a verdade. A pessoa não é boa porque me serve como um meio. A pessoa não é um bem subjetivo, não é boa pra mim. A pessoa é um bem objetivo. É boa em si. Ponto. Enxergando o verdadeiro valor do outro, eu naturalmente olho pro bem do outro e entendo. Isso é bom.
Isso é verdadeiro. Inteligência, capacidade de entender. Isso eu quero. Vontade, ato de querer. É aquele querer o bem do outro que rompe com a lógica do utilitarismo. Eu, com minha inteligência e vontade, estabeleço que meu fim é o bem do outro. A partir daí, eu começo a colocar o valor da pessoa acima das minhas satisfações. Eu deixo também de idealizar a pessoa e passo a amá-la apesar dos seus defeitos. A sensualidade e a afetividade continuam ali, mas em segundo plano. Esse é o amor inútil que todo mundo busca.